Salve, salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Listo, bota com mais um videozinho de Foundation. Deixa eu abaixar o volume que tá altíssimo, senão vai dar retorno pra vocês, já que eu não tenho fone de ouvido ainda, né? Mas então, gente, no último episódio, eu queria primeiramente começar pedindo desculpas a vocês, tá? Eu tentei gravar o último episódio, mas eu estava muito doente, eu ainda estou um pouco doente, né? Então minha voz tá um pouco rouca, né? Eu tô tendo um problema na garganta, febre, enfim, todo aquele rolezinho. Mas eu já tô ficando melhor, tá? E eu não posso me demorar a gravar um novo episódio, porque senão nos pega. Mas é isso, tá? Eu espero que vocês tenham compreendido o objetivo do último episódio. Seria basicamente reformular o nosso setor industrial e levantar mais um meio produtivo que a gente conseguiu. Levantar e estamos colhendo os frutos já, né? Da economia através das vendas das pedras lapidadas, tá bem? Mas se você é novo no canal, mete um like, dá um suporte pra gente. Novo, se inscreve também, velho. Aproveita e se inscreve também. E caso você queira ajudar o canal ainda mais, na descrição você tem uma forma de estar auxiliando aqui o canal mais diretamente para que a gente possa adquirir mais jogos e trazer mais séries aqui pro canal também, tá? Dica, dúvidas, sugestões de vídeo, seja de história, seja gameplay, pode deixar aí nos comments, tá? E vamos embora pro vídeo de hoje. Gente, no último roleplay eu falei para vocês que eu queria, né, juntar uma graninha para comprar esse território. A gente vai adquirimos ele agora, né? Outra coisinha também que eu falei para vocês era construir e fazer essa base aqui com uma base focada em, como posso dizer, na parte de madeireiras, né? Usar essa ilha para a gente extrair a madeira necessária para nossa sobrevivência. E para isso eu preciso de uma ponte. Ponte, eu preciso desbloquear essa tecnologia em caminho comum, tá? Com isso aí libera a produção de pontes, tá? O negócio é aqui, ó, isso, pontes, tá? E aí agora é só basicamente fazer a ligação e tá tudo bonitão, tá? Eu vou fazer esta ponte aqui, posteriormente eu faço a outra ligando aqui e eles vão decidir por onde eles querem ir, tá? Porque eu não tenho grana sobrando pra gente adquirir isso aqui e fazer aquilo que eu tinha comentado no final do último episódio. Então a gente vai ter que fazer aquilo que a gente pode fazer, tá? Beleza. Vamos lá. Eu tô com um crescimento relativamente positivo. Só tô tendo um probleminha agora na questão de empregos. Praticamente todas as zonas aqui estão com pessoas trabalhando ou em demasiado trabalho ou não, tá? Eu tô tentando retirar as coisas que ficavam aqui, nesses dois polos aqui, para redirecionar esse material para essa região, tá? Então, tô fazendo isso para que a gente consiga tentar organizar um pouco todo esse nosso modelo, né, industrial. E também para ver se eu consigo fazer aquilo que eu falei, que seria uma ligação. Eu pensava que não iria dar, mas eu posso retirar isso daqui e realocar eles para cá no futuro. Eu acho que vai ser bem mais interessante, porque ele vai ficar na área mais centralizada de acordo com o setor produtivo. Não vai ficar um valor, vai ficar bem interessante a questão logística da produção industrial, tá? De coleta vai ser outros 500, mas da produção industrial vai ser bem interessante. Aí a gente pode redirecionar isso aqui para a pedra lapidada e o que vai ficar aqui no meio para as pedras, né? Para o acúmulo das pedras padrão. Aí vai ficar bem boinho, tá? Beleza, mais uma pessoinha. Aqui agora vai demorar um pouquinho para eles chegarem, para construir as coisas. Eu vou já mandar construir aqui os acampamentos, se me cutou. Eu vou colocar uma aqui, outra aqui e outra aqui. Eu acho que três é suficiente. Vamos ver. Bom, a gente vai ter que sacar, né, para ver como é que vai ficar. Deixa eu aumentar aqui a velocidade. Gente, na questão de alimentação, a gente tá bem de boa. A gente tá suprindo bem a quantidade. No último episódio a gente teve um probleminha aqui na questão da igreja, mas já foi solucionado o problema. Até qual a nossa felicidade tá plotada, velho, tá 100%. E isso é maravilhoso.
Gosto muito quando acontece isso, tá? Qual será o nosso foco agora, tá? Primeiramente, a gente vai ter que fazer uma análise da nossa produção de pedras. Essa produção de pedras, ela tem que estar, no mínimo, equivalente com a nossa necessidade de vendas, tá? A gente conseguindo uma equalização disso aí, tô satisfeito. Mas eu acho que a gente não tá. Ele pede aqui, ó, ele vai vir comprar 12 pedras lapidadas. Até o momento a gente só tem 6. Mas a gente tem bastante pedra armazenada. Então, falta de matéria-prima não é. Matéria-prima tem. Então, possivelmente deve ser a demora mesmo para produzir o material ou a logística da residência da pessoa até a área de trabalho. E quando ele chega lá na zona de trabalho, possivelmente ele já chega atrasado, né? Já perto da hora de largar, aí não exerce um trabalho mais, como posso dizer, né? Mais efetivo, tá? Ó, ele veio aqui, comprou e ficou faltando 5. Então acredito que mais uma ou duas indústrias dessa daqui eu consiga vender o suficiente. Conseguiria, né? Vender o suficiente de acordo com a demanda. Então, vê. Ele já comprou lá as bagas, comprou um pouquinho das pedras e agora eu acho que ele tá aí nas tábuas, né? Cadê ele? Não, a tábua tá aqui, ó. Beleza. Então a gente conseguiu vender bem. Deixa eu ver aqui quanto aqui entrou de grana agora. A gente ganhou bem pouco, né? Mas aquele mede o mês inteiro. Nesse mês ainda a gente vendeu 45, né? Acho que tá na metade do mês, segunda semana agora, né? Chegou mais 7 pessoas aqui. Eu tô bem de boa com esse pessoal. Cara, eu tô querendo dobrar essas cabanas de pescadores, tá? Alex, mas tu já tás com uma produção boa. É. Mais ou menos, tá? Porque eu dobrando isso aqui, eu fico realmente tranquilo, tá? Realmente eu vou ficar muito tranquilo. Vou construir mais 3 aí, tá tranquilo. A gente já tá com um valor bem, bem ok. A gente tem muita gente para trabalhar também. Tá bem ok em relação a isso. Vou esperar isso aqui ficar concluído, tá, gente? Os silvicultores aqui. Aí, cara, já dá para selecionar isso agora, né? Vou fazer isso aqui agora. Coloca aqui, ó, direciona já a zona de extração, né? E também a zona de reflorestamento. Maravilha. Agora aqui a gente tá 100%. Beleza. E aqui a gente precisa dar um foco agora, gente. Seria no setor das roupas. Vamos dar uma sacadinha aqui só da questão das rotas comerciais. Se eu produzir roupas, eu consigo desbloquear essa interação aqui com os Midlands, né? Só que eu não consigo exportar nada para eles, tá vendo? Não consigo exportar nada para eles. Já os pães, eu consigo desbloquear o Devonport. Mas aqui eu tenho peixes, né? Que eu conseguiria exportar para eles. Mas os peixes aqui, ela é a mesma coisa da baga, tá? É algo bem irrisório, bem... sem muito valor agregado. Porém, quando você libera essas duas situações simultaneamente, uma requer o produto que a outra libera, tá? Então, essa daqui precisa de pães para liberar, mas você vende roupas. E a outra é o contrário, você precisa de roupas para liberar e você vende pães. Então... tem uma troca direta, né, em produção. Então, um termina levando ao desbloqueio e à venda do outro nesses dois mercados. Eu tô focando na roupa e também no pão, porque são os principais, tá? Você tem que focar nisso urgente. Então, faz necessário, tá? Quer queira, quer não, faz um pouco necessário. Gente, seguinte. Vou ficar de boa aqui na lagoa. Vou esperar um tempinho. Até a gente juntar mais 250 de grana para a gente comprar essa área produtiva desta região. Nessa área aqui a gente vai construir algumas fazendinhas de ovelhas. Depois a gente coloca aqui um local para fazer o tecido. E aqui a gente pode fazer algumas alfaiatarias, né? Aqui embaixo a gente pode passar a área mais residencial, tá?
A gente pode passar uma área residencial aqui só para a gente fazer uma pequena conexão, tá? Bom, vai ficar interessante porque a gente vai puxando por aqui e por aqui pela borda até chegar aqui, né? E essa outra, e essa área mais no cantão do mapa, a gente usa ele para fazer somente a questão das roupas. Então, mano, a gente vai ter uma área enorme para expandir a produção de roupas, tá? Então o foco nesse cantão vai ser isso. Outra coisa também, enquanto a gente estava jogando, eu não vi, tá? Eu realmente esqueço, sempre esqueço disso. Apareceu dois novos conselhos, vamos dar uma sacada. É, prosperidade do vilarejo, né? Seus aldeões apreciaram a visão de alguns arbustos decorativos. Isso aumenta a atratividade da área. Isso foi uma coisa que eu falei com vocês, eu acho que foi no episódio anterior, ou foi no segundo episódio da série. E eu falava sobre a questão da área residencial, né? Porque tem a região baixa, a região média, a região alta e muito alta, né? Então, é isso que ele tá falando aqui. Opa! É isso que ele tá falando aqui agora, tá? Então, com os arbustos decorativos, aumenta a atratividade da área. Ou seja, vai aumentar o nível daquela região. De baixo para alto, para muito alto, para médio, enfim, tá? E aí ele fala, vamos plantar alguns arbustos decorativos, né, para melhorar essa prosperidade. Isso é muito importante. Isso é algo novo, tá? Vamos pegar o outro aqui também. É, promover aldeões. Seus servos trabalhadores acreditam que merecem uma promoção. Uma vez que todas as necessidades tenham sido devidamente atendidas, o aldeão pode passar para o próximo status. Plebeu, cidadãos. É, e cidadãos suprem o vilarejo de novas maneiras, né? Mas também necessidades adicionais. Beleza. Nenhuma dessas missões aqui requer tempo, tá? Isso é maravilhoso porque dá para você fazer tranquilo, sem estresse e sem enlouquecer também, tá? Isso é ótimo. É muito bom quando acontece desse jeito. Mas enfim, mano, deixa eu colocar para irá. Ah, não, já coloquei para esvaziar, mano. Mas os caras não esvaziaram ainda, né? Deveria. Gente, vou esperar aqui, tá? Como falei para vocês, juntar 250 de grana. Já já a gente volta pra gente dar uma sacada aqui como é que vai ficar a expansão. Bom, galerinha, tá? Tamo de volta. É, saca só, velho. Eu tinha planejado com vocês, né, pra gente fazer a questão das roupas agora. Só que. Eu tava analisando a questão comercial. É, mano, não adianta pra onde a gente correr. Tá? A gente vai apanhar de todo jeito. Só que, também, né? Só que. Se eu fizer o fluxo do pão, eu vou liberar essa rota comercial de Davenport. A gente vai liberar a venda de peixes. A gente já produz muito peixe. Não somente isso. O peixe que a gente vai vender vai ser a mesma quantidade de bagas. Então a gente vai vender 48. Vai ganhar 48 de grana, tá? 48 de grana. 48 de grana. Deixa eu mostrar aqui para vocês. E comida. E eu preciso de uma fazenda que vai me ter um custo de 5. Eu vou ter um moinho, que ele diz aqui que vai ter um custo de 5. E eu vou ter uma padaria, que eu vou ter um custo de 5. Então, eu fazendo esses três... A cadeia produtiva, né, do pão, eu vou gastar 15 de grana, pelo menos teoricamente, né? Pelo que diz ali. A gente vai ter uma manutenção de 15 de grana. E eu vou vender peixe. E eu vou ganhar 48. Então aí a gente consegue se sair um pouco ainda mais, né, na questão de grana, produzindo, vendendo mais alguma coisa. E aí a gente já vai ter pães, né, pães para nossa pop. Não somente isso. A partir do momento que a gente já liberar essa rota comercial, a gente já pode vender esses pães também, né, o excedente. Aí a gente vai ganhar grana também. Não somente isso, a gente já vai estar iniciando a produção de roupa. E aí a gente vende roupa que já vai ser uns 90 de grana. Volta disso aí. 96 de grana, eu acho. É, enfim, acho que vocês me compreendem.
Então, eu acredito que o melhor mesmo seria a questão do pó, tá? Então, eu vou comprar esse território aqui em cima para a gente começar a produzir pães, tá? Vou construir aqui a nossa primeira fazendinha. Eu vou tentar fazer construir fazendas de tipo minhocão. Vocês vão perceber como é. É estranho esse nome, mas aparentemente funcionou comigo, tá? Funcionou comigo. Deixa eu ver, mano. A gente tem um espacinho bem quebrado, né, velho? Vamos lá, vou construir um moinho aqui. Construir um moinho aqui. E vou construir uma padaria aqui. Ah, gente, mas tá feio. Pá, mano, não se estresse não, tá, gente? Calma. Isso aqui é só pra gente liberar o sistema produtivo, tá? Pra gente produzir grana. Produzindo grana, a gente compra mais território e aí a gente vai poder fazer da forma que a gente quer. Tá? Sem estresse. Outra coisa também que eu preciso. Eu preciso liberar todo o mato que tiver aqui. Porque se tiver mato, a gente não consegue plantar, tá? E aí vai ocorrer um outro colapso fazendo isso, tá? Que é justamente o colapso aqui do setor madeireiro. Que a gente vai ter que coletar essa madeira lá. Que é uma madeira que vai estar distante do nosso setor, né? Do nosso setor de madeireiro. Então, vai gerar um problema. Esse problema, a gente consegue reverter ele. Na verdade, a gente não consegue reverter ele, né? Mas a gente pode minimizar esse problema construindo muito, mas muito mesmo, muito setor produtivo, tá? De madeira. Aí a gente consegue ter uma extração um pouco melhor. Mas isso é custoso, né? Aliás, custoso em questão de mão de obra. Porque a madeireira em si, ela não custa nada de manutenção. Outra coisa também que eu estava a pensar era em construir o setor madeireiro aqui, tá? Na borda, e não aqui, como eu tinha planejado inicialmente. Então, vou construir todos os setores madeireiros aqui dentro da ilha mesmo. Esses quatro aqui eu vou deixar aqui mesmo, não tem problema. Mas os outros eu vou deixar aqui dentro, tá? Os demais. Por hora é só, tá? Vai demorar para boné? Vai demorar para boné isso aqui, velho. A gente vai dar um foco aqui primeiro em construir a fazenda, porque demora. Não somente a fazenda, eu também precisaria de um celeiro, né, para armazenar todo esse setor produtivo. O celeiro eu vou deixar aqui de fato, não preciso modificar ele depois, porque ele vai ficar coletando as fazendas. Então ele vai ser um celeiro somente para grãos no futuro. Aqui agora, no momento, ele vai guardar tudo, tá? Um pouquinho de cada, um pouquinho de trigo, um pouquinho de farinha. E um pouquinho de pães, basicamente, tá? Gente, isso aqui agora eu preciso de grana, tá? Eu preciso de 50 de grana aqui, mais 100 aqui, se não me engano, não. 75 e 100 aqui, tá? Então eu preciso de 225 de grana, tá? Vai demorar um bocadinho, não muito. Mas vai demorar um bocadinho. A nossa grana tá um pouco apertada. A gente consegue acumular um pouco de grana, mas não tão o suficiente. Tá negativado aqui porque a gente comprou o território, tá? Mas no geral, a gente tá positivo nessa média aqui, 128. Vai diminuir um pouco mais porque a gente comprou mais um território, né? Então vai diminuir um pouquinho. É mais ou menos uma média aí de 110, 115 mensal de lucro, tá? Que a gente tá tendo aí e armazenando nos nossos cofres. Vou esperar um pouquinho para a gente adiantar um pouco mais todo esse roleplayzinho aqui. E aí, já eu tô de volta. Eu queria mostrar para vocês a fazendinha, tá? Ainda falta construir aqui as coisinhas, mas a fazendinha já tá funcional, tá? Você só precisa selecionar aqui e pintar a área que você quer que ele atue. Então, aquilo que eu falei sobre fazer os minhocões, né? Eu gosto de fazer desse jeito, porque como a gente tem muita casa próxima da área de fazenda, então eles conseguem trabalhar em toda a área. Aí você, dessa forma, pelo menos eu percebi que pintando desta forma, eu percebi que a minha produtividade ficava melhor. Porque a área residencial, ela fica bem próxima. A área comercial, próxima das residências. Ou seja, a população local, ela tem acesso à estrutura necessária de sobrevivência, né? Rápido, fácil e prático.
Com isso, ele vai trabalhar melhor, tá? Não vai precisar perder muito tempo de trabalho. Então, vocês viram que estão percebendo que toda a área aqui, ó, ela tá verde, amarela, né? Ou seja, toda a área que eu designei para plantio foi plantada com sucesso. Isso é muito bom, porque o que é que você pode fazer? Eu reduzo aqui a área, né? Segurando Ctrl, tá? Para quem não sabe, eu venho aqui adiciono um pouco mais de área, tá? O que acontece? No próximo ciclo, eu vou saber se eles vão dar conta ou não. Se eles derem conta, perfeito. Você pode aumentar um pouquinho mais. Se eles não derem conta, aí você reduz aquela parte que eles não conseguiram dar conta. E aí você utiliza aquela área que, que eles não conseguiram plantar já para a próxima fazenda, tá? E com isso você consegue fazer fazendas em séries, uma do lado da outra praticamente. Um minhocão aqui atrás, né, da área de plantio, digamos assim. Cara, todas as vezes que eu fiz isso, minha produtividade ficou enorme. Muito grande. Do que você fazer aqui bolinhas, aí bota outra aqui distante, outra bolinha, outra lá embaixo distante. Ou seja, para coletar os produtos fica demorado. Para o deslocamento da população fica demorado. Porque às vezes você constrói uma fazenda aqui atrás e outra aqui na frente. Aí o cara sai disso daqui para chegar lá e já perdeu muito tempo. Apesar que aqui, Alex, mas não tem tanta diferença. Tem, tá? Porque aqui, ó, ele tá seguindo uma linha reta, ele já chega, ele primeiramente ele tem que bater o ponto onde ele vai trabalhar para depois ele trabalhar, tá? Então ele bate o ponto rápido e ele já começa a trabalhar. Todo trabalhador nesse jogo é assim, ele bate o ponto primeiro, ele tem que chegar no local de trabalho, depois ele sai e começa a trabalhar. Então, ó, ele entrou, saiu, pá, já começou a trabalhar. Entrou, bateu o ponto, saiu aqui, ó, uf, ele já tá colhendo. Então, é assim que o jogo funciona, tá? Então, colocando a área da construção o mais próximo de onde vem o fazendeiro, né, a pessoa, melhor. Isso não é só para fazenda, não, é para qualquer coisa, tá, gente? Porque ele vem, bate o ponto, qualquer coisa assim que tenha um espaço, algum tipo, como silvicultores. Silvicultores deveria funcionar desse jeito, só que aqui ele pega uma área aleatória, então não funciona muito bem, porque ele vai mais ou menos numa área circular. E o jogo não mostra, mas se você pegar um único silvicultor e colocar numa área totalmente desmatada, você vai ver que ele só vai plantar em um círculo. Ele não planta aleatoriamente em toda aquela área que você determinou, tá? Então, o silvicultor, ele tem uma determinação que ele não informa pra gente. Opa, conseguimos aqui a grana suficiente. Agora a gente vai começar a construir aqui o nosso moinho, tá? Isso é ótimo. Outra coisinha também, gente. Eu construí um quarto cabana do pedreiro aqui em cima das pedras mesmo, do lado mesmo. Isso me ajudou a construir. Na verdade, eu já tinha feito isso, só que eu esqueci de mostrar isso para vocês no último corte, tá? Mas tá funcional. E também a gente bateu 100 de pop agora, velho. 100 de pop. Bastante coisa, tá? Bastante coisa. Ah, nossa produção por hora, 15. Deixa eu ver se já tem alguma coisa. Deu um valor considerável, tá? E aqui a gente tem uma informação bem legal, ó. Vamos lá. Três trigos produzem uma farinha, tá? E uma farinha produz quatro pães. Então, para cada trigo mais ou menos que você produz, seria mais ou menos 1,25. Aliás, seria menos, né? Não seria para mais, não. Porque seria 3 para 4, tá vendo? Uma proporção de 3 para 4. 3 dividido para 4 pães daria o quê? 0,75, é isso mesmo. Eu pensei que eu tava vendo errado a situação, mas é isso mesmo. Então, 0,75 grãos produz um pão, tá? No final das contas. Isso é bem ok, tá? Gente, vou só aguardar agora a padaria ficar pronta. Depois a gente volta aí com o moinho, com a padaria funcionando e possivelmente já liberando a nossa rota comercial, tá? E é isso que eu quero fechar, pelo menos para esse episódio, para no próximo a gente focar na liberação da próxima rota comercial, não somente dela, mas também no nas roupas, né? Aí a gente vai focar em outra situação, que seria a nossa prefeitura,
para poder elevar o nível da nossa população, ganhar mais imposto em cima disso e começar a crescer como se não houvesse amanhã, tá? Porque a gente só começa a crescer quando a gente começa a coletar imposto. Vocês verão. Estou de volta, meus queridos. Finalmente ficou pronto a nossa padaria. Mas antes de falar dela, vamos falar que nosso Moinho tá trabalhando a milhão aí, ó. Como sempre, né? 3 para uma farinha. De uma farinha a gente produz 4 pães e daí, feliz, tá? Então aí ele vai produzindo um por um, são no máximo 2 trabalhadores, tanto lá quanto no moinho. Então, então dá pra gente usar aqui 2 farinhas simultaneamente, né, de produção, e geraria até 8 pães simultaneamente. E a padaria, ela precisa de água, tá? Então é um requisito. Então eles estão vindo aqui, ó, coletar no poço, pega essa água, leva e produz aí o pão. Tá? Eu não vou construir nenhum poço aqui perto, porque eu pretendo destruir isso aqui no futuro e realocar mais adentro aí o nosso setor produtivo. Vai depender de muita coisa também. Eu poderia também esticar aqui, né, ao longo das fazendas. Eu poderia colocar aqui uma fazenda, um moinho, uma padaria e alternando, tá? Porque eu quero que as residências fiquem próximas. Isso é essencial para agilizar a questão do trabalho. Tá? O único problema aqui é que eu quero também aproveitar essa pedra aqui no futuro, ou seja, 2 conjunções que vai dar problema com residência. Tá? Mas é só. Porém, tem como a gente substituir caso eu consiga alcançar essa região aqui rápido. A gente pode extrair daqui e não extrair nada dessa região. É uma possibilidade grande. Tá? Que seja, estamos aí com 32 pães. Vamos lá liberar aqui a rota comercial. Liberando essa rota comercial, a gente vem aqui em recursos e coloca aqui para exportar os peixes. Então já vai ser mais uma fonte econômica para a gente, né? Por hora é só isso, né? Que a gente consegue vender. Outra coisa também, vocês lembram que lá dizia que o custo era 5, mas dobrou. Aqui é quase a mesma coisa aqui também. Então eu tô com um custo real de 26 de grana, tá? Antes, pelo que a gente tinha calculado, seria de 15. Então, ok. Tá certo. Tá dizendo que é assim, então é assim, né? E quando a gente vai construir, ele diz aqui, ó, 5 de grana constante. Eu não sei se vocês veem em cima do nome fazenda. Tem ali 5. Aqui 5. E aqui 5. Tá? Então seria 15. Então, tome cuidado com essas loucuras do jogo. Ah, gente, mas tu pode estar com algum efeito que tá pagando. Não, não tem nenhum efeito bônus, tá? Eu também não tenho nenhum edito privilégio que aumente ou reduza isso. Então, algo de errado está minimamente estranho, né? Beleza, gente. Com isso aqui a gente vende agora, né? Começa a exportar também os peixes. De qualquer forma, exportando os peixes, ele vai me dar o mesmo valor que as bagas. Mesmo que eu exporte 26, gaste 26 para manutenção, 48 menos 26, vai sobrar 22 de grana. Então é 22 a mais que vai entrar para nossa, pro nosso bolso. Isso é ótimo, tá? É ótimo. O que é que a gente vai fazer em sequência? Juntar a grana e eu vou comprar esse território agora, tá? A gente vai juntar uma graninha para comprar esse território e com a compra desse território a gente vai iniciar aí o processo da construção, né, do nosso setor produtivo em relação a roupas. Então próximo episódio a gente vai tentar dar esse foco, tá? Por hora, a gente já conseguiu o que eu queria, que era produzir os pães para desbloquear a rota comercial. Então, conseguimos alcançar o objetivo. Um outro problema também, a gente está com mais de 90 de pop, né? A gente já falou um pouco sobre isso, né? Quando a gente já alcançou 100 pop. Isso deu um problema na minha igreja. Como eu não tenho espaços para ampliar, eu coloquei aqui fiz um adendo temporário. Aqui ficou horrível, mas quando eu liberar essa região aqui, a gente consegue fazer algo melhor, tá? Mas por hora, é assim que vai ficar. Com isso aí, a gente tem uma capacidade de 135 pop. E não tá muito longe da gente alcançar não, tá? Isso é um problema. Mas assim que eu liberar essa região, a gente vai levantar o setor produtivo de roupas.
Levantando o setor produtivo de roupas, a gente vai construir, vai desbloquear essa região, a gente vai consertar a nossa igrejinha e também a gente vai construir a nossa prefeitura ao lado da igreja. Então aí a gente vai ter bastante coisa, tá? Bastante coisa pra gente fazer de imediato, beleza? É, nosso setor econômico em relação à madeira tá ruim, mas como a gente não tá utilizando muita madeira, tá um estável, tá estável. Ficou estável, digamos assim, né? Porque também a nossa produção de tábuas, ela tá quase no limite. As únicas tábuas que estão vazando aqui, que estão se perdendo, é quando a gente exporta as tábuas, que são 12, tá? Ou então uma construção ou outra aí que precisa de tábuas. Mas só, é situação bem esporádica, tá? A gente pode armazenar 400 e cada local de trabalho armazena até 50. Então a gente tem aqui, ó, 400, 100 mais 100. Então dá um total de 600, tá? Então a gente está praticamente no limite aqui do que a gente pode ter de tábuas. Com isso a gente começou a acumular madeira, que é interessante. Nosso setor aqui de madeira está 100%, mas eu vou continuar deixando eles coletando a madeira dessa região para limpar, para que a gente consiga produzir bastante grãos, tá, nessa região. Minha fazendinha, com a ampliação que eu fiz, eu não vi melhoria, muito pelo contrário. No turno sequente, né, que eu mostrei para vocês, eles não plantaram essa parte final aqui. Então isso implica dizer que a gente praticamente está no limite suportado por essa fazenda, tá? O que eu vi gerando aqui de uma vez só, o máximo que eu vi, que eu percebi gerando, foi um valor total de 54 trigos. Tá? 54 trigos. Então, uma produção razoável, tá? O que é que eu vou fazer agora? Focar aqui no setor das roupas para a gente desbloquear. E aqui eu já meio que já estava planejando a nossa expansão das fazendas para poder dar suporte aqui ao setor da padaria, que eu acho que vai comer rapidamente, velho, essa farinha aí. Rapidinho, tá? Mas isso são situações para o próximo episódio. A mesma coisa em relação ao planejamento, eu fiz aqui com uma certa expansão do mercado, né? Entrando nesta região aqui, para que a gente consiga oferecer serviços para a galera, tá? Mas é isso aí. Gente, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou tentar acumular umas 400 de grana. Vou deixar o jogo rolando aqui à vontade. A gente já começou a vender peixes. Isso é maravilhoso, porque já vai gerar mais renda para a gente. Então, vou deixar aí rolando. Vou juntar uns 400 de grana e vou voltar no próximo episódio. Aí eu dou um save e volto no próximo episódio. Aí a gente continua focando na expansão aqui dessa região, tá? Porque acima de 400 de grana, para que a gente consiga adiantar aqui o processo de construção do setor produtivo de roupa. Porque são três setores, assim como é o setor da fazenda, né? A gente tem que produzir a fazenda de ovelhas, o cara que vai pegar a lã e vai tecer a lã, e o cara que vai transformar a lã em roupa. Então, são três fases de produção, beleza? A gente se vê em breve. Fui.